Caridade. Caridade, quem me dera, já praticada em todo mundo, por cada mão, todo segundo, sem ver a outra o que fizera. E quem me dera, já não houvesse lá no fundo um pensamento infecundo da intenção que degenera. A caridade sem ser vista é a atuação de um artista interpretando a humildade. O ensinamento que reveste o uno ator, divino mestre, Jesus, o verbo da verdade. Muita paz para todos nós.